volta da mesa. De pé e volta da mesa. Esse dia, porém. Mas ainda tem muita coisa por aprender. E desaparecerem por uma pequena porta. Todos tinham comido seu mundo. Depende muito. Esse quadro, por exemplo, é só duas cores. E a tinta já estava pronta. Então, o que demora mais é recortar o molde. Depois de recortar, é rapidinho. Espera ele secar naturalmente. Às vezes eu uso o secador para acelerar o processo da secagem. Essa é a primeira etapa. Aí depois eu vou vir com o segundo molde, com a segunda cor e passar por cima. Tá vendo? Ainda ficou uns retoquezinhos que eu faço à mão. Isso daqui. Fica algumas imperfeições que eu até gosto. Mas basicamente o primeiro passo é esse.